close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje queremos apresentar a vocês uma atleta fitness e treinadora online que teve uma transformação surpreendente em seu shape. Então vem acompanhar comigo a jornada fitness de Suzy Urrutia, essa espanhola que reside nos Estados Unidos, de 37 anos, que vem sendo um grande fenômeno no mundo da musculação, por compartilhar todo o seu processo desde que colocou sua saúde e bem-estar em primeiro lugar. Sua luta começou em 2011, onde ela era acima do peso, e resolveu mudar sua alimentação, conseguindo chegar no peso ideal. Mas Suzy não estava satisfeita com seu corpo, e então foi o gatilho para ela iniciar na musculação. E nesse processo, ela entendeu que para ganhar músculo e definir o seu físico, ela precisava ingerir proteína suficiente. E quando ela entendeu isso, ela conseguiu definir cada membro de seu corpo de forma atlética, com músculos e com baixo percentual de gordura. Então, comparando esse antes e depois, podemos ver o resultado de muito trabalho duro e disciplina nesses 11 anos dedicado à musculação, né? E é por isso também que em seu Instagram ela faz um grande sucesso, pois além de inspirar milhares de pessoas, ela também ajuda as pessoas que querem ganhar confiança em sua aparência corporal através de seu programa de treinamento online. E você, já conhecia ela? Comentem aqui. E não se esqueçam de deixar aquele like e se inscrever em nosso canal.